Camila Cominha, ao som de Carinhoso do mestre Pixinguinha, né? Saxofonista, arranjador. Aí você tem a ficha da Camila Cominha, 22 anos, foi bronze na Copa do Mundo do Brasil no ano passado e já foi campeã brasileira de solo. Ou seja, entre todas as atletas do Brasil, ela já foi a principal, a maior de todas. É incrível o nível que a ginástica brasileira atingiu e hoje o Brasil está entre os 10 países que se destacam aí no mundo em relação à ginástica artística. O Brasil já não é coadjuvante, a gente repete, é ator principal nessa modalidade, a ginástica, uma das que mais crescem no Brasil. Vamos à apresentação então da Camila Cominha, a que nasceu em São Paulo, mas já treina no Paraná há muito tempo. Recebe os aplausos e vai se apresentar. Aplaudida Camila Cominha, atleta que esteve em duas Olimpíadas. Olha aí que bela imagem do Teatro Guaíra.